Oi, gente, tudo bem? Eu sou o João Alves e sejam bem-vindos ao meu canal, nesse meu primeiro vídeo. Gente, eu não sei gravar vídeo, tá? Só avisando assim, eu não sei fazer bosta nenhuma, mas vou falar sobre o meu intercâmbio hoje, vou falar tudo pra vocês. Eu até mandei no meu Instagram, nos meus melhores amigos, pra algumas pessoas mandarem algumas dúvidas, e aí eu anotei, tipo, tudo. Não as dúvidas separadas, mas um geralzão, assim. Eu até anotei aqui porque eu não sabia tudo o que falar. Mas então, beleza. Por que que eu quis fazer intercâmbio? Foi o seguinte, desde pequeno, minha mãe sempre me incentivou a fazer inglês e tal. E eu, desde pequeno, fiz inglês nas escolas tradicionais que todo mundo conhece. E aí, eu não gostava muito de aprender, eu era muito foda-se, assim, sabe? E beleza. Aí, depois de um tempo, fui amadurecendo e tal, e tipo, despertou um negócio assim, tipo, não, eu preciso, vai ser bom pra mim. E aí, beleza. Aí eu comecei a me empenhar mais e tal, e comecei a aprender realmente. E aí, um tempo minha mãe falou assim: por que que a gente não vai procurar o intercâmbio, né? Aí eu falei assim: tá, nem sei como que funciona isso direito e tal. E ninguém sabia, na verdade, daqui da minha família, ninguém sabia como funcionava direito, mas vamos procurar o intercâmbio. E aí, em 2020, meu inglês já tava, assim, bem bom. Aí eu falei assim: não, eu acho que eu consigo fazer, acho que a gente consegue fechar. E minha mãe falou assim: ah, então tá bom, então vamos, né, procurar. E aí a gente foi pra uma cidade vizinha da minha, porque aqui na minha não tem uma agência de intercâmbio. E a gente chegou lá, a gente foi fazer uma cotação, quanto que custava, como que realmente funcionava e tal. E a gente chegou e a gente se encantou com o que venderam pra gente, né? Que o intercâmbio é mais do que você ir lá pra melhorar o seu idioma. É você, tipo assim, estar sozinho no lugar e ter que se virar e amadurecer sozinho com você mesmo, sabe? E você se entender também nos momentos que você estiver triste, nos momentos felizes e tal. E são essas coisas que eles nos vendem. E realmente eu acredito que seja isso pelas experiências que eu ouvi falar das outras pessoas. E aí, a gente chegou lá, a gente viu tal, e aí minha mãe falou assim: vamos fechar? A gente não pesquisou em outras agências, foi nessa. Aí eu falei assim: tá, vamos, né? Vamos fechar. E aí a gente fechou, e eles explicaram tudo. Tem esse país, esse país, esse país. Tinha Estados Unidos, Canadá, Austrália, Nova Zelândia, um monte de país. E aí eu falei assim: olha, eu queria muito ir pra Austrália, só que daí minha mãe falou: ah, a Austrália é muito longe. Como se mudasse alguma coisa, né, gente? Porque ela não ia me ver. Não vai, no caso. Mas enfim, eu falei assim: tá bom, então Canadá, porque Estados Unidos tem muito brasileiro e tal, porque eu era muito leigo, assim, não sabia muito realmente como que era o intercâmbio. Eu pensava que, nossa, eu ia chegar lá em Miami e ia tava, sabe, estudando. Não, gente, é diferente. Eles mandam você pra lugares menores, no interior, pra você realmente se inserir na cultura local deles, para você ter contato realmente com os nativos e sem muitos estrangeiros. Estrangeiros tem, mas estrangeiros no caso da sua própria nacionalidade. E aí, beleza, eu escolhi o Canadá. Eu poderia escolher do lado de Toronto ou lado de Vancouver. E aí eles explicaram que o lado de Vancouver, o clima era mais ameno, fazia um pouco menos frio do que Toronto e tal, mas mesmo assim fazia muito frio. Aí eu falei assim: ah, então tá bom, então vou escolher o lado de Toronto. E daí dentro do lado de Toronto, se tem eles têm os, tipo assim, como se fosse panfletos, eu não sei como que se fala, tipo, mostrando todas as cidades que eles têm. E aí tinha a Ilha Vancouver, que é lá de Vancouver, um pouco para baixo de Vancouver. É uma ilha com alguns condados, não sei como que se chama. E aí eu escolhi o lado de Vancouver e daí a gente voltou embora. Não escolhi escola, não escolhi nada. Eles me deram um panfleto e eu podia escolher entre três escolas que tinha nesse panfleto, num caderninho. E aí eu vi, comecei a procurar na internet, vi o que cada escola me oferecia também, o que eu gostei mais e tal. E aí eu escolhi a escola Belmont, que fica em Langford, na Ilha Vancouver. Porque essa escola me oferecia coisas que eu gostava mais, as atividades extracurriculares
tinha mais a ver comigo e tal. E aí eu mandei mensagem, falei assim, olha, eu escolhi essa e tal, pode fechar com essa. E aí, beleza, eles mandaram lá pro Canadá, que eu tinha escolhido essa e tal. E aí chegou a hora do application. Gente, o application foi assim, tem gente que fala que é super tranquilo e tal, mas eu achei demorado. Porque, na verdade, não demorado por parte deles, por parte de mim mesmo, porque eu demorei para fazer e tinha muita preguiça também. Porque o application você tem que falar de tudo, eles querem saber como que é você. Então você tem que preencher muita coisa, você tem que escrever uma carta explicando o porquê que você quer ir pro país, porquê que você quer ganhar o certificado, né, de que você fez o intercâmbio, e várias coisas. Tem que fazer carta para a família já no application, já vou falar também sobre a família. E aí depois disso você tem que imprimir, mandar seus pais assinarem e você assinar alguns papéis também. Eu até me senti meio importante. Eu falei, nossa, nunca assinei tanto papel na vida e agora eu tô assinando. E realmente é você que assina, alguns, obviamente, alguns termos de custodianship, que seria a custódia dos pais de lá, né? A sua mãe passando a sua guarda para os pais de lá, obviamente eles que têm que assinar, os pais. Autorização de embarque, autorização, né, de menor para viajar e tal, obviamente eles que têm que assinar. Mas tudo que remete a você é você que assina, você que preenche, você que assina, você que manda. E tudo digitalizado, então eu imprimia tudo, assinava, dava para minha mãe assinar, aí digitalizava, mandava tudo por e-mail. E às vezes não conseguia fazer alguma coisa porque, ah, por exemplo, precisava da assinatura de um médico. Porque precisa, aí tinha que marcar uma consulta, falar para ele assinar, daí depois mandava. Então, tipo assim, foi tudo meio que picado. E no application você escolhe também algumas aulas que você quer ter, algumas são obrigatórias, como o inglês, história, daí alguma área de, por exemplo, química, física ou biologia, daí você que escolhe. E outra matéria que eu não vou lembrar. E tem as outras que são extracurriculares, que tem esportes, mas também tem, por exemplo, aula de culinária, aula de design. E aí tem francês também, espanhol, você que escolhe. E aí a gente assina. Só que, tipo, não é certeza que você vai conseguir essas aulas. Vai depender de, tipo assim, se você chegar lá e já tiver esgotado as vagas daquela aula, você vai ter que escolher outra. E beleza, a gente é instruído para tudo isso, o que pode ou não acontecer. E aí terminei de mandar o application. Falei assim, amei, terminou tudo e tal. E não, daí tinha o visto, né? Tinha que tirar o visto. E aí, beleza. Aí, pra parte do visto, foi também burocrático. Eu poderia tirar o visto que era vinculado com o visto americano e tal, mas eu. Antes, né, de eu tirar, me informaram que eu não poderia, porque tinha que ser visto de estudante. Mas agora, no final do meu intercâmbio, eu tenho uma amiga que vai fazer intercâmbio comigo também, e que ela conseguiu fazer o visto eletrônico, que é por meio do visto americano. Mas enfim, já foi e tal. Então, para fazer o visto, foi o seguinte: a gente fechou um contrato com um despachante. Que era vinculado com a agência que eu fiz, que é a Just Intercâmbios, a agência de intercâmbio, a Just, e a agência de visto era vinculada com ela, como tinha uns descontos e tal, e a gente fechou. E também outras coisas, que mais papelada, aí você tem que ir no banco, tirar extrato de todas as suas contas, dos seus investimentos, no caso dos seus pais e tal, da pessoa que tá te custeando nesse intercâmbio. E mandar para eles, porque eles querem saber, tipo, a sua renda, né? Tudo isso e tal, para saber se você realmente é fixo, tem alguma estabilidade aqui no Brasil ou não, você quer ir para lá para imigrar, alguma coisa assim, né? E beleza. E aí mandamos e tal. A gente também no negócio do visto tem que explicar por que que a gente quer ir para o país deles, né? Qual que é o nosso propósito de ir para lá? E a gente escreve uma carta e beleza. E aí, o meu visto deu um mó BO, por causa que eu ia no ano passado, em agosto, e meu visto não chegou por conta da pandemia. O consulado tinha fechado, o meu visto atrasou, ficou tudo online. E aí, 30 dias depois, que era a data pré-UI,
Chega uma notificação no meu e-mail: ah, o seu visto foi aprovado, mande o seu passaporte por Sedex e que a gente retorne o seu passaporte com o visto colado. E aí eu enviei, foi mais ou menos uns 10, 15 dias para eles retornarem o passaporte para mim com o visto coladinho. E aí eu consegui o visto. Só que eu já tinha perdido essa parte do meu intercâmbio, então, esses 6 meses. Então, eu adiei o meu intercâmbio para janeiro, que no caso é agora, e eu vou agora no final desse mês, que as minhas aulas começam dia 31 desse mês também. E aí, beleza, consegui o visto tudo certo e tal, e a passagem. A passagem é por nossa conta, a gente que tem que comprar. A agência também consegue fazer esse trâmite pra gente, a gente pode comprar com eles, mas você pode comprar sozinho também, que foi o meu caso. A gente comprou numa agência de turismo aqui da minha cidade, e aí a gente se resolve com eles, se der algum BO, né? Nada sozinho por minha conta, por exemplo, comprar pela internet, não. Então, fora o custo do intercâmbio, você tem o custo da sua passagem aérea, ida e volta, e tem dias certos, porque é o programa que decide a sua ida e a sua volta. Então, tem que ser tudo conforme eles pedem. Aí, a host family. Gente, host family é uma coisa que perguntaram bastante. Se eu escolhia, se eu podia escolher ou não. E, gente, é difícil falar, porque você vai escrever uma carta com tudo que você quer. Você vai falar se você quer irmão, se você quer cachorro, se você quer algum animal de estimação. Você vai falar do seu jeito, o que você é, o que você gosta de fazer. E eles vão procurar uma host family que chegue mais próximo do seu perfil. E então, não é você que escolhe, né, diretamente. Você coloca o que você gosta e o que você não gosta. E eles vão ver se tem alguma que adapta a você. Óbvio que não vai... Que pode ser que você caia numa família que... Você, nossa, super se identificou, como talvez alguma que você, nossa, olha, isso eu não gosto, mas tudo bem, vamos lá, vamos tentar, e a gente vai se adaptar, né? Você tem que ter uma mente aberta realmente pra isso. Sobre dinheiro, gente. Dinheiro levar ou sempre depositar, como que faz? Tem que mandar por Sedex? Enfim. A minha agência tem uma parceria com uma empresa de cartões, e esse cartão tem um aplicativo que seus pais vão mandando todo mês para você um valor, que seria um valor tipo mensal ou semanal para você gastar lá, e chega lá para você, você pode sacar esse dinheiro pelo cartão ou pagar pelo cartão também. Então, tipo assim, é bem tranquilo. Você pode também levar uma quantia em dinheiro para as primeiras semanas, para você se estabilizar, para você comprar alguma coisa, né? Também para você comprar o seu chip de celular, que você sai com o chip daqui, só que válido por uma semana, 15 dias e tal, só para você ter esse tempo de adaptação. Mas depois lá você tem que comprar um para você se comunicar com o pessoal daqui, né? Então tem que, ou você leva uma quantia de dinheiro, ou você só leva esse cartão com o dinheiro já depositado nele, e depois os seus pais vão mandando mais, e aí é por sua conta. Mas cada agência de intercâmbio tem uma parceria com uma rede de cartão ou uma empresa que oferece esse cartão, e é isso. Gente, sobre inglês, eu tô falando um pouco rápido pra não ficar tão comprido, já tá dando 13 minutos de vídeo. Então, sobre o inglês, gente, o programa que eu vou é o High School. Então, o High School, você vai estudar como um canadense, ou como um americano, como um australiano, dependendo do lugar que você vai. Então, você tem que ter um nível de inglês, tipo, um básico, indo para avançar, pro intermediário, ou um intermediário ali. Quanto mais avançado, quanto melhor o seu nível de inglês, mais fácil vai ser você se virar lá. Obviamente, você sempre vai aprender coisas novas, vocabulário vai ampliar muito, o seu jeito de falar também, né? A sua pronúncia vai mudar. E você também pode pegar algumas, tipo... Não é pegar, mas assim, o seu accent, o seu... Não lembro o nome? O seu... Enfim, eu não lembro. Pode também dar uma mudada e você começar a entender melhor do que você já entende. Ou se você tem uma dificuldade para entender... Lá você pode desenvolver isso. Então, um básico indo para o intermediário,
né? A gente aqui no Brasil tem que fazer uma prova para o nível de inglês, então você tem que saber, você não pode ser muito assim também, muito no básico ali, porque senão você não vai entender as aulas, que são matemática, história, inglês, então você não vai conseguir acompanhar o ritmo deles. Então você tem que ter um inglês ali bom, não precisa ser avançado e nada do tipo, mas você precisa ter um inglês que você consiga entender e ser compreendido também. Né? Porque você vai precisar falar lá, né, com a sua host family ou com os amigos, professores também. Então, o inglês é isso. Aqui a gente faz uma prova. Eu fiz uma prova na agência mesmo de intercâmbio, que para eles ver se você estava apto realmente para fazer o intercâmbio. Mas essa prova não é nada decisiva. Se você não for bem, não conseguiu atingir os pontos necessários, eles vão só falar para você, olha, você precisa estudar mais. E quando você se sentir preparado, você volta para fazer essa prova. E aí a gente vê se você tá apto para fazer o intercâmbio. Mas você pode continuar dando andamento. Não é decisivo que você vá parar o intercâmbio só pelo seu nível de inglês. Tanto é que tem muita gente que vai sem saber patavinas nenhuma, né? E consegue se virar e tanto faz. Mas é uma coisa de. É mais fácil você se virar com um inglês um pouco mais avançado, ou um intermediário, ou um básico indo para o intermediário. Então, gente, eu acho que é isso. Eu espero que vocês gostem. Eu pretendo gravar mais vídeos pro YouTube para fazer alguns vlogs, né, lá também. Não só para mostrar para vocês, mas também para eu ver depois que eu chegar, como se fosse realmente um diário, e é o que todo mundo posta, né, o diário do intercâmbio. Então, não vou fazer diferente, vou fazer igual o meu diário do intercâmbio e vou mostrar tudo aqui para mim, né? Ver como que foi a minha experiência e também para mostrar para vocês, porque eu sei que muita gente tem dúvidas sobre o intercâmbio. E sempre que eu tiver alguma notícia, alguma coisa para acrescentar, alguma dica para dar, eu vou falar nos meus blogs, em alguma coisa, para vocês também, né? Se situar, como que é, como que funciona. Que todo ano vai mudando alguma coisa, enfim. Eu mesmo sempre pesquisei sobre o intercâmbio e amava ver os vídeos. Então eu acho que é isso, gente. Um beijo e se inscrevam, deixem o like e é isso.